Na manhã desta terça-feira, dia 12 de abril, eu acordei até com um pouco de ressaca, porque eu assisti toda aquela longa sessão de votação pela admissibilidade do impeachment da Dilma Rousseff, e depois também fiquei dando uma olhada em todo o noticiário. Tive que produzir algumas análises aqui nesse espaço também sobre o que eu tinha visto e ouvido e lido a respeito disso. E estava indo um pouco ressaca, mas aí bem cedo da manhã um amigo meu me telefonou e disse: "Aí, Políbio, como é que você achou aí a coisa do impeachment lá na comissão especial? Agora tão feito, né? Agora domingo, então vai dar, vai sair." E ele disse: "Como é que você comemorou isso aí?" Eu respondi para ele, então, e digo: "Olha, eu saí numa carreata, né, em Porto Alegre, logo depois que saiu o resultado do impeachment, né? Peguei o carro, a minha mulher pegou a bandeira e nós saímos. Está chovendo em Porto Alegre de noite. Aqui em Porto Alegre quase ninguém sai de noite nem de dia, né? Não só por causa da chuva, mas por causa da insegurança. Mas nós resolvemos sair. Não, vamos fazer uma carreata." Aí saímos para a rua, fomos fazer uma carreata. E ele me disse assim: "Poxa, mas eu não ouvi falar nessa carreata aqui em Porto Alegre. Como é que foi isso? Tinha muito carro." E eu respondi para ele: "Só tinha um carro, era o meu. Era o meu único carro. Nós atravessamos a cidade toda, tudo que é avenida, empunhando a bandeira do Brasil ali, comemorando, buzinando. E em todo o trajeto nós encontramos um único outro carro cujos ocupantes também estavam comemorando, estava um deles com a bandeira do Brasil, só que ele botou a bandeira do Brasil enrolado no punho para o lado de fora, né?" Eu cheguei aí até no acampamento, o Sérgio Moro, que estava lá no Parcão, as luzes escuras, o pessoal se mandou já para Brasília aí para protestar lá no domingo, né? Vão para lá no domingo. De modo que eu não voltei desolado para casa, não, porque o que vai se fazer, né? Eu estou dizendo isso aí porque eu espero que neste domingo eu não vá ser novamente o único, eu e a minha mulher, empunhar a bandeira do Brasil para ficar chuleando aí o que vai acontecer no plenário da Câmara dos Deputados, porque nessa terça-feira, nesse horário que eu estou gravando aqui, 17h36, o presidente Eduardo Cunha já deixou claro que a votação vai se dar às 14 horas de domingo. Assim é que ninguém poderá alegar que não foi para a rua porque era um dia de semana, porque é domingo. Eu espero, sobretudo aqui em Porto Alegre, que todos os porto-alegrenses estejam na rua no domingo. Quem puder que vá para Brasília, lá para engrossar o número de pessoas que estarão diante do Congresso Nacional, lá para largar aquele bafuquete na nuca dos deputados, né? Então, domingo, já sabem, né? 14 horas, no Parcão aqui em Porto Alegre, vai ter telão, inclusive, transmitindo toda a sessão da Câmara dos Deputados. O país já está parado. O país está parado, né? Mas vai dar mais parado. Mais ainda do que costuma parar nos domingos, né? Mas, olha, eu fiz um cálculo nessa segunda-feira de noite, logo depois da votação. Eu estava fazendo meu cálculo ali enquanto eu estava também dando uma olhadinha no Roberto Jefferson, no programa lá da TV Cultura, Roda Viva. Enquanto ele ia falando lá, eu estava fazendo meus cálculos aqui, a respeito da votação lá na comissão especial. E estava fazendo uma projeção em cima daquele resultado do que poderia acontecer na Câmara caso as proporções fossem mantidas as mesmas. E cheguei à conclusão de que, se as proporções fossem as mesmas, eu até publiquei isso na segunda-feira à noite, logo em seguida à sessão da Câmara, da comissão especial, ficaria faltando apenas 6 votos. Agora, nessa terça-feira, 17h38, agora, eu falei há pouco com o deputado Osmar Terra, do PMDB, falei também com o deputado Tarcísio Peronde, também do PMDB, também com o Jerônimo Guergen, do PP, e todos eles me disseram o seguinte: "Olha, pelas nossas contas, nós temos 360 votos, precisa 342 para admitir a ação que pede a cassação da Dilma Rousseff." Uma folga boa, né? Pelo desespero que eu percebi nessa terça-feira por parte dos governistas, eles não estão muito certos do que vai acontecer no domingo, não. Então, acho que estão se preparando para o pior. Esse discurso, inclusive, que a presidente Dilma Rousseff fez no Palácio do Planalto, novamente reunindo a claque dela lá, gente arrebanhada de tudo que é canto,
muitos lumpens lá para dentro do palácio para ouvir e aplaudir qualquer coisa que eu visse pela frente. É, mas o discurso da presidente Dilma Rousseff não é apenas um discurso de guerra, é um discurso de crise. E é um discurso de crise institucional. Eu tenho para mim que a Dilma Rousseff está querendo transformar essa crise política numa crise institucional, antes mesmo de domingo. Uma crise institucional capaz de propiciar a decretação de um estado de emergência antes de domingo, inviabilizando até a votação de domingo. Que essa gente vai tentar de tudo, o diabo, como costuma dizer Dilma, eu não tenho dúvida disso. Mas acho que todas essas patranhas da Dilma, do Lula, da organização criminosa lulopetista, tudo isso aí não vai dar em nada. As pessoas, inclusive da oposição, perderam o medo dessa gente. Né? Eles podem ameaçar quanto que ele quiser, que isso aí está numa situação mais ou menos parecida com o que eu vivi há poucos dias, fazendo uma palestra para um grupo de estudantes de uma faculdade de jornalismo aqui no Rio Grande do Sul. E lá do meio do público, um estudante se levantou e disse assim para mim: olha, você está pensando o quê, Políbio? Porque nós é que estamos mandando. E eu disse para ele: nós quem, cara? Ele disse: não, nós do PT, o governo é nosso do PT. E nós vamos fazer o que nós quisermos. Né? E eu perguntei para ele assim: mas de que lado você acha que está a cavalaria, rapaz? Ele disse: que cavalaria? Eu digo: não viu o filme de faroeste, né? Você não saberia de que lado e costumava estar a cavalaria quando tinha aqueles enfrentamentos com os índios, né? O que está vendo agora é que a cavalaria está novamente no enfrentamento com os índios, né? E ele não tem a menor chance. Se engrossarem, vai ser ainda pior. Né? A história está recheada de exemplos. O que nós vamos ter domingo vai ser um espetáculo democrático. Tudo está sendo feito de acordo com o que manda a Constituição, dentro da lei. A presidente ela será deposta porque cometeu crimes de improbidade, aí baseados nas pedaladas fiscais e na assinatura de decretos para gastos orçamentários, sem previsão orçamentária e sem autorização legislativa, basicamente por isso aí, mas sobretudo porque, do ponto de vista político, o impeachment também é um julgamento político. Ela parou o país. Ela mentiu nas eleições do ano passado, parou o país. O país está paralisado, nós estamos numa economia em recessão total. O próprio FMI hoje, nessa terça-feira, disse que nós vamos ter um PIB 3,8% menor neste ano e ano que vem zero. Então, ela não oferece a menor perspectiva para que saímos desse lodaçal econômico em que nos encontramos. Do ponto de vista político, então, é isso que vocês estão vendo aí. Uma presidente em guerra aberta com seu próprio vice, vocês querem coisa pior do que isso aí? E não tem mais condições de governabilidade nenhuma. Isso. E do ponto de vista social, o que se vê é que a lei e a ordem simplesmente são desrespeitadas a cada segundo, a partir do comportamento da própria presidente da República. É isso aí. Senhores, eu volto na quarta-feira, amanhã.